falar de um grande amor, falaria de Jesus, o meu Senhor, que aos poucos foi até o fim por mim, lá na cruz, suportando tanta dor. Já cansado de andar pela cidade, carregando a sua pesada cruz, eu jamais vi tão grande amor pra salvar o pecador da grande condenação. Cordeiro Santo, imaculado, sem mancha e sem pecado, amados queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, bom dia. Quero começar pedindo que você se inscreva no canal, inscreva-se, marque o sininho para receber as nossas notificações e compartilhe esta mensagem com esta oração da manhã com pelo menos 10 pessoas. Com certeza você vai ajudar a edificar vidas e Deus ficará satisfeito com o que você fará pela obra dele. Amados, hoje nós vamos fazer uma leitura bíblica muito importante. Essa leitura bíblica, ela se encontra no Evangelho de Mateus, no capítulo 25. E essa palavra vai falar o nosso coração, porque ela diz assim, olha, Mateus 25, a partir do versículo 31 até o 46, diz: quando, pois, vier o Filho do Homem na sua glória, e todos os anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória, e diante dele serão reunidas todas as nações, e ele separará uns dos outros, como o pastor separa as ovelhas dos cabritos, e porá as ovelhas à sua direita, mas os cabritos à sua esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos do meu Pai, possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque tive fome e me destes de comer, tive sede e me destes de beber, era forasteiro e me acolhestes, estava nu e me vestistes, adoeci e me visitastes, estava na prisão e foste-me ver-me. Então os justos lhes perguntarão: Senhor, quando te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? Quando te vimos forasteiro e te acolhemos, ou nu e te vestimos? Quando te vimos enfermo na prisão e fomos visitar-te? Então o rei irá lhe responder: em verdade vos digo que sempre que o fizeste a um desses meus irmãos pequeninos, mesmo os mais pequeninos, a mim o fizeste. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo do inferno, preparado para o diabo e seus anjos. Porque tive fome e não me destes de comer, tive sede e não me destes de beber. Era forasteiro e não me acolhestes. Estava nu e não me vestistes, enfermo na prisão e não me visitastes. Então também estes lhe perguntarão: Senhor, quando te vimos com fome ou com sede, ou forasteiro, ou nu, ou enfermo, ou na prisão e não te servimos? Ao que ele responderá: em verdade vos digo que sempre que o deixaste de fazer a um desses pequeninos, deixastes de fazer a mim. E então eles irão para o castigo eterno, mas os justos para a vida eterna. Preste atenção agora nesse vídeo, onde Jesus Cristo fala aos nossos corações. E quando o Filho do Homem vier em sua glória, e todos os santos anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória. E todas as nações serão reunidas diante dele, e apartará uns dos outros, como o pastor aparta dos bodes as ovelhas. E porá as ovelhas à sua direita, mas os bodes à esquerda. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai,
Possuí por herança o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Porque tive fome e destes-me de comer. Tive sede e destes-me de beber. Era estrangeiro. E hospedastes-me. Estava nu. E vestistes-me. Adoeci. E visitastes-me. Estive na prisão. E fostes-me ver. Então os justos lhe responderão dizendo: Senhor, quando te vimos com fome e te demos de comer? Ou com sede e te demos de beber? E quando te vimos estrangeiro e te hospedamos ou nu e te vestimos? E quando te vimos enfermo ou na prisão e fomos ver-te? E respondendo o rei, lhes dirá: Em verdade vos digo, que quando o fizestes a um destes meus pequeninos irmãos, a mim o fizestes. Então dirá também aos que estiverem à sua esquerda: Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e seus anjos, porque tive fome e não me destes de comer. Tive sede e não me destes de beber. Sendo estrangeiro, não me recolhestes. Estando nu, não me vestistes, e enfermo, e na prisão, não me visitastes. Então eles também lhe responderão, dizendo: Senhor, quando te vimos com fome, ou com sede, ou estrangeiro, ou nu, ou enfermo, ou na prisão, e não te servimos? Então lhes responderá, dizendo: Em verdade vos digo que quando a um destes pequeninos o não fizestes, não o fizestes a mim. E irão estes para o tormento eterno, mas os justos para a vida eterna. Amados de Deus, quando cenas como esta já não mexer mais com você, de animais feridos, abandonados na rua, quando cenas como estas não tocarem o seu coração, é necessário haver uma mudança de pensamento na vida. Cenas como essa, casebres, casas humildes, palafitas, em meio a mansões e apartamentos de luxo, quando não lhe incomodar a moradia dos nossos irmãos, isso também vai mexer com você. Você pode até não ter condições de ajudar a mudar essa realidade, mas você tem que sentir que essas pessoas vivem numa vida inferior e precisam da sua atenção, do seu amor, do seu carinho. O mínimo que podemos fazer é orar e pedir a Deus que tenha misericórdia de suas vidas. Mas não podemos nos manter alheio ao sofrimento dos nossos irmãos. Não podemos ignorar as crianças que vivem na rua, comendo pão seco, brincando com velhos brinquedos. Que Deus tenha misericórdia de nós quando essas cenas não mexer com cada um de nós. As cenas de crianças abandonadas, de homens e mulheres abandonados na rua, devem mexer com o nosso interior. Devem trazer para nós um sentimento de misericórdia, de compaixão, para nas nossas orações nos lembrar dos pequeninos, dos que estão vivendo na guerra na Ucrânia. Meu Deus. Meu Deus. Tudo isso precisa mexer com o meu coração e com o seu coração. Eu não posso, nas minhas orações, pedir somente por mim, por meus filhos, pela minha família. Eu preciso lembrar dos pequeninos, dos nossos irmãos, que assim como nós, têm sonhos,
desejam a casa para morar, desejam alimento na mesa, mas muitas vezes não têm, e nós temos, e não queremos dividir com eles. A reflexão desta manhã é para que Deus possa mover o nosso coração, a nos levar a ter piedade, a ter misericórdia, compaixão desses irmãos que estão sofrendo nas médias e grandes cidades do nosso país, enfrentando o frio, a chuva. Essa semana, um morador de rua morreu de frio em São Paulo, e isso mexeu muito com todos os cristãos que ficaram sabendo dessa notícia. Crianças jogadas nas ruas, debaixo dos viadutos, quando às vezes em nossas casas está sobrando brinquedos, alimentos, na nossa despensa às vezes cheia de tanta comida, a nossa conta bancária cheia de dinheiro, e a gente passa pelos moradores de rua, e que damos a eles é apenas insignificantes moedas, como se fosse um consolo. Na verdade, queridos e amados irmãos, nós precisamos sentir a dor do nosso irmão, do nosso semelhante. Jesus Cristo disse: quando fizeres a um desses pequeninos, estão fazendo a mim. Precisamos sentir o amor de Deus em nossas vidas, para que o Senhor possa abençoar a nossa família, encher os nossos corações de amor, porque a palavra de Deus diz: se você diz que amas a Deus, mas não ama seu irmão, o amor de Deus não está em você. A palavra de Deus diz: não devemos amar somente de palavras, mas de atitudes, de decisões, para que as pessoas que fazem parte de nossa vida sintam verdadeiramente o amor de Deus em cada um de nós. Na oração desta manhã, nós vamos orar por aqueles que não têm teto, por aqueles que não têm pão, por aqueles que são os pequeninos que Jesus fala, os pequeninos que estão nas ruas, comendo as migalhas que a sociedade lhes dá. Igreja de Jesus, ore comigo agora. Santo Pai Eterno Deus, o nosso clamor nesta manhã, Deus, vem lhe pedir, porque Tu és o Deus cheio de misericórdia, e a Tua palavra diz que a Tua misericórdia dura para sempre. Senhor, nós não queremos pedir nada para nós hoje. Nós queremos pedir para aqueles que precisam realmente. Senhor, aqueles que estão nas ruas, abandonados, tristes, abatidos, aqueles que não têm teto, que não têm cama, que não têm uma mesa para se assentar, almoçar e jantar, aqueles que não têm um fogão, que não têm roupas, que só veste o resto que lhes é jogado no lixo, nós queremos pedir, Pai, pela vida de cada um deles. Pedindo, Paizinho querido, Deus amado, que o Senhor possa estender a sua mão santa e abençoar, Senhor, a eles, abençoar os que os abençoa, mostrando para eles uma nova perspectiva de vida, uma nova realidade de vida, Pai. Pai querido, Deus amado, o nosso pedido, Deus, é para que o Senhor faça um mover na vida dos teus filhos, que estão, Senhor, nas praças, que têm as praças como suas casas, porque não tem moradia, não tem teto. E o desejo do coração deles, Pai, tudo que eles querem é ter uma família, e nós temos a família que o Senhor nos deu. Por isso, Paizinho, queremos pedir que o Senhor dê a eles o conforto que eles precisam. Pai, move os corações, Senhor. Move os corações para nos ajudar a fazer a Tua obra, para nos ajudar a falar do Teu amor,
da Tua bondade, Deus, da alegria, meu Pai, que é ter o Senhor presente em nossas vidas. Senhor, nós sabemos que nesse instante que estamos aqui orando, existem muitos que estão de estômago vazio. Existem muitos, Senhor, que não conseguiram nada e estão gritando: estou com fome. Estão pedindo alimentos. Tem crianças, Deus, que estão desamparadas, e o nosso pedido é pela Tua misericórdia, nossa oração, Pai, porque o Senhor tem colocado pão em nossa mesa, o Senhor tem alimentado as nossas famílias, e nós pedimos que o Senhor, com a Sua bondade, com a Sua misericórdia, socorra, Pai, aqueles que estão precisando serem socorridos, e mova os corações em todo o mundo que fazem a Tua obra, para que façam cada vez mais. Nós louvamos o Teu nome porque o Senhor não tem deixado faltar o pão em nossa mesa, mas nós pedimos também que não deixe faltar na vida, Senhor, dos moradores de rua, das crianças abandonadas. Não deixe faltar, Deus, a alegria de viver. Tira a tristeza do olhar. Faz renascer em cada coração, Senhor, o sentimento de que eles são amados, de que eles têm um Deus que se preocupa com eles e que quer alimentá-los não só com pão físico, mas também, meu Pai querido, meu Deus amado, com a Tua santa, soberana e poderosa palavra. Ó Deus, fala aos corações, toca aos corações para fazer a Tua obra em todos os cantos da terra. É o que pedimos e agradecemos, no nome de Jesus Cristo. Amém, meu Paizinho. Amém, queridos amados. Nós vamos deixando aqui o nosso abraço, o nosso carinho, o nosso pedido, para que você ajude a Pão da Vida a ajudar quem precisa. Deus abençoe a sua vida. Daqui a pouco vamos estar junto no culto do lar, cultuando o santo nome de Jesus Cristo. Fiquem na paz. Deus abençoe a todos.